Professor Alencar, o que você vai trabalhar na sua revisão, professor? Ei, eu coloquei minha previsão lá no meu canal, Professor Alencar no YouTube, vai lá. Tem uma previsão 2023.2. São esses temas que eu vou trabalhar. Só vou retirar o tema da química orgânica, porque vai ficar com meu parceiro Romero Alves. Mas o restante, eu vou apresentar alguns detalhes importantes para ti. Tá bom? Tamo junto. Conto contigo, tá? Garanto sua vaga. Valeu!